Tá, não. Não, tá funcionando não. Tô animado da sopa pro azar não, maluco. Aí, pessoal, atravessamos aí um pedaço aí de por dentro de São João del Rei, né? É perigosíssimo, viu, pessoal? Esse contorno aí, ó, pra entrar dentro da cidade São João, meu. Residencial Novo Horizonte. Tiradentes, 11 Barroso, 30 Barbacena, 55 quilômetros.